BR. Os rios egípcios jogavam um chip grande e terrível, até que um valente poderente faraó saiu da bunda. Hoje, 5.000 anos depois, o faraó trancou o até que esse milênio escolheu Yugi para ter Ligma, aprisionando-a no interior dos 100 anos. Ei, Tristan, olha só, o Yugi tá sabendo legal. Tu é um Gunderby. A boca, porra. Eles já estão jogando isso há horas, mas minha irmã não sabe com Deus, Israel. Toma. Olha só, cada carta tem um número de ataque e um número de defesa. E um número de ataque e um número de defesa do oponente. E um número 4. E um número 1. E um ataque e um número. E um número. Mas que porra. Sabe, o meu avô tem uma loja de jogos e eu ganho as melhores cartas. Eu vejo que eu trouxe coisa pra mim. Vô, você pode mostrar? Não. Por favor, vô. Eu não costumo mostrar muito. Pronto, aqui está. Oh, legal. Olá, posso ajudar? Seto Kaiba! Eu vim vender o macaco. Nossa! Bela oferta. Mas. Vai se fuder. Alô? Ô, tio! O que é? Você sabe, tio! Mas é a Beth que tá falando. Ué, o meu também é Beth. Oi? O meu também é Beth. Como é que pode isso? Episódio de hoje, o ataque dos signos. Seu avô está invisível. Meu avô tem grande caralho. E eu duvido que você tenha. Então vamos começar. Filho da puta! Você é tão fraco como seu macaco. Vai logo, caralho! Pronto, cara. Quem sabe agora você... morre. Ah, o vovô acordou.